Gustavo da Silva, Muralha Team, se apresentar na área de equipagem do Corner Azul. O Emerson Gomes, Búfalo Team, Corner Vermelho, se apresentar na área de equipagem. Se apresentar também na área de equipagem, Corner Azul, por favor, todos com urgência. Lara Pinheiro, blindado top team, Corner Vermelho, área de equipagem. Carla Teixeira, gordinho, fight team, Corner Azul. Thank you.
The Tiger Family, cordel azul. A luta vai ser a 31. Luta 31 do card. Aparecer na área.